Thank you.
Beleza, já fizemos os dois, já matamos todo mundo, agora é só chegar ali, ó. Sei lá, quando ele desenhou, né? Quando ele pintou. Agora ele me deu uma outra missão para eu buscar aqui no lago uma pedra dessa. Mistérios. Huh.
Procure por outra pedra estranha. Descubra o segredo por trás da piscina de Lua. É a única coisa que eu tô curioso pra caramba pra fazer isso aqui. Não estou me contendo. Understood. Permitido ainda. Bom saber. Só depois que eu liberar ele. We can do this. Let the show begin. Primeiro eu tenho que descubra o segredo por trás da piscina de Lua. E deve abrir alguma coisa aqui também. Tá, eu vou fechar o vídeo por aqui. No próximo a gente continua. A gente descobrir o que tem de tão mágico e diferente aqui. Pera, alguma coisa aqui, ó. Beleza? Então é isso. É isso, um abraço, até a próxima, deixa se inscrever no canal, clica no sininho, compartilhar o vídeo, dá aquele like pro nosso canal crescer cada vez mais e fui!